Torcedor tricolor tá tirando muita onda, né? Campeão brasileiro em 2010, Fred começou 2011 jogando muito. O Fluminense vai jogar com o Macaé hoje no Engenhão. Tem mais boas notícias para vocês, ó. Duas estreias e tem um cracaço que tá quase voltando. Conca já treina com os companheiros. Depois da operação no joelho, corre, chuta, mas daí a jogar. Ele vai jogar o dia que tiver já em condições, não vai iniciar nenhum jogo, pode entrar 20 minutos, 25 minutos, para ele começar a ganhar ritmo, né? Não será contra o Macaé, mas o Fluminense terá no jogo desta noite duas novidades: experiência e vontade. Reforços mais que bem-vindos para um ano tão intenso no Fluminense. Edinho, volante, 28 anos. Homem de confiança de Murici, com quem trabalhou no Internacional e no Palmeiras. No Inter, foram mais de 300 jogos, campeão da Libertadores e Mundial. Experiência ele tem. Diego Cavalieri, também 28 anos. Brilhou no Palmeiras, foi parar no Liverpool. Sem chances, foi para o Cesena, da Itália. Ficou apenas 3 meses. Em 2 anos no exterior, jogou pouco mais de 10 partidas como titular. Cheio de vontade para entrar em campo. Já, os jogadores estão regularizados e a gente tem que pôr eles para ganhar ritmo de jogo, para ver como é que eles se sentem com a equipe. Então, o Cavalieri e o Edinho vão estrear. Estadual, Libertadores, Brasileirão. A princípio, Edinho e Cavalieri serão titulares absolutos. Isso no papel. Mas é bom não se acomodar. Eu não sou muito chegado a papel, eu sou chegado ao campo. E no campo, o Fluminense vai ganhando forma. Gol do Fluminense! O que é mais legal é que o Fluminense entendeu que o fato de ter sido campeão brasileiro no ano passado não quer dizer que não precisa reforçar o time, né? Dá sempre para ficar melhor. Bons reforços, o Fluminense vai continuar muito forte esse ano.